próximo jogo agora é o jogo do efeito sonoro. Um dos atores vai estar aqui fazendo uma cena só com mímica. E o outro ator vai estar ali sentado fazendo os sons dessa mímica. Os dois têm que construir a cena juntos. Vamos lá, esse lado de cá, sim, uma situação. Elevador. Elevador. Mais alguma coisa? Elevador, né? Foi unânime assim. Unânime. Foi unânime. Unânime. No elevador.